Yeah, just know, I'ma get it poppin', I'ma do my thing, I'ma blow the fuck up. Yeah, just know, I'ma cash out, stack hella M's in my account. Yeah, just know, I'ma have my dream girl in my dream house. Atenção, moradores da cidade de Bocaiúva do Sul. A Copel informa que vai ocorrer uma interrupção temporária no fornecimento de energia. Então, povo, já passei a primeira demão aí no quadro, na tinta poliéster, e daí eu já vou preparando ali já o verniz. Eu já vou deixando catalisado o verniz aqui certinho. O verniz que eu vou usar vai ser o Alto Sólido aqui, ó. Alto Sólido 8937 da Sherwin Williams, beleza? Esse é um dos melhores verniz que tem aí, beleza? Um verniz Alto Sólido, isso não tem pra louco. É caro, mas é... mas é um produto filé mesmo, beleza? Já deixo catalisadinho ele já, a quantia mais ou menos aqui, que eu acho que é pra dar certo. Daí enquanto eu passo a segunda mão, vendo que eu passo a segunda mão, já viro só o verniz na pistola, limpo a pistola e já envernizo. Uma coisa que eu gosto de fazer é, gurizada, quando eu termino a pintura e tenho que passar o verniz, eu gosto de molhar tudo o chão aqui, ó. E aqui como é um lugar aberto, ele tem bastante sujeira no chão, de conforme você vai andando, dá um ventinho, ele sobe a sujeira e vai tudo no verniz. Não que molhando não vai nada de sujeira, né? Mas evita de sujeira, porque daí ele vai estar molhado, a sujeira vai estar grudada na água, no caso. E já ajuda um pouco para não ir muita sujeira no verniz. Sempre fiz assim e deu certo. Vamos fazer ninguém assim de volta para ficar aquela pintura top.
Isso aí, ó, povo. Já tá finalizada a pintura do quadro. Deixa eu mostrar pra vocês como que ficou agora. Ficou um brinco pesado. Um brinco mesmo. Lé do boi, ó. Se liga no brilho, ó. Será que ficou top ou não? Envernizadinho. Aí, ó, o brilho. Olha, dá até pra ver o celular, ó. Olha lá. Então é isso aí, povo. Comenta aí o que vocês acharam da pintura do quadro. O que vocês acharam, se ficou bom, se não ficou, se eu fiz alguma coisa errada, se tá certo. Comenta aí o que vocês quiserem, beleza? Eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Não esquece de seguir nós lá no Instagram. Seguir nós no Instagram, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder nenhum vídeo da reforma. Esse aí vai ser, acho que, o terceiro vídeo, se não me engano. E devagarzinho ela vai fazendo a reforma, beleza? O quadro já foi, e acho que as próximas coisas que a gente vai pintar vai ser as outras peças do quadro, né? Tipo a balança, essas outras partes pretas, ou a mesa, essas outras coisas. O quadro já tá finalizadinho, beleza, gurizada? Então comenta aí, deixa um likezão pra nós. E é isso aí, gurizada. Até o próximo vídeo, falou e fui!